Tá começando mais uma semana e se você perdeu algum programa ou quer rever de novo aí, quer olhar, fala, puxa, passaram uma matéria legal aí e eu perdi. Faz o seguinte, ó, você pode acessar o nosso portal sbtinterior.com ou corre lá na nossa página do Facebook SBT e Você, ok? Confira também as fotos dos nossos bastidores, muito legal. E me conta uma coisa, quando você era criança, criancinha pequenininha lá em Barbacena, você gostava de brincar com boneca ou bonequinho? Ou então você fazia sua boneca, sei lá, com espiga de milho, com o que você tinha na sua infância? Você brincava de boneca? No programa de hoje a gente vai conhecer pessoas que mesmo depois de adultas se tornaram colecionadores de bonecos e bonecas. A gente vai te mostrar uma coleção com mais de 200 bonecas e também esses bonecos que você tá vendo aí no estúdio. Olha só, gente, mais de 6 mil peças e ainda vários modelos e também bate-papo sobre a importância da brincadeira na vida das crianças. Vamos lá então, um programa bem divertido, repleto de bonequinhos lindos para você curtir aí na sua casa. Dá saudade, né? Dá saudade, viu? Depois que eu comecei a olhar os vídeos que a gente fez pro programa de hoje, eu comecei a lembrar da época que eu brincava de boneca e como é gostoso, né, gente? E aí, a gente vai conhecer pessoas adultas já que ainda brincam de boneca. E por que não? Não é verdade? Um belo passatempo. Mas antes, vamos conhecer os prêmios dessa semana do Saúde Cap pra gente que mora aqui em São José do Rio Preto e toda a região. Ó, o primeiro prêmio, R$6.000. O segundo prêmio, um Onix Hatch Joy. O terceiro prêmio, o novo HB20. E no quarto prêmio, a nova S10 cabine dupla. Tem ainda os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. O sorteio é ao vivaço às 10 horas da manhã, aqui no SBT Interior, domingo, dia 6 de agosto. O certificado de contribuição custa só R$10 e você ainda ajuda o Hospital do Câncer de Barretos. Então, aproveite, tá? E ó, tem um recadinho pra você, gente, nós mandamos um repórter pra lá de especial pro evento Top of Mind. Quem será ele, hein? Aconteceu no último fim de semana em Birigui e claro que o SBT Interior é parceiraço de mais esse grande evento. Mário Bros, me conta o que que rolou aí. Senhoras e senhores, meninos e meninas, sejam muito bem-vindos ao SBT e Você. Mais uma vez, eu sou o Mário Bros e sou enviado especial aqui deste belo programa, onde nós estamos aqui convidados, muito bem arrumados, para essa noite especial do Top of Mind na cidade de Birigui, onde os melhores estão sendo premiados. Os melhores, então, estamos aqui com os melhores? São os melhores, produção? É isso? Então, nós somos os melhores. Os melhores estão aqui como parceiros do Top of Mind, SBT Interior. A gente vai mostrar toda essa festa para você a partir de agora. Dá só uma olhada. Luiz Doná, explica um pouquinho para o pessoal que está nos acompanhando aqui no SBT Interior, um pouquinho da importância e dessa ideia de criar o Top of Mind. Mario, o Top of Mind é aquela empresa que está no topo da mente do cliente, certo? Quando a gente faz a pergunta para o cliente, quando a gente fala em determinada empresa, ele responde, é a primeira que ele responde. E a resposta tem que ser rápida, porque quando ele lembra do segmento, ele tem que lembrar daquela empresa. E nós fazemos esse trabalho, temos esse apoio do SBT, por quê? Porque nós queremos saber as mídias que estão sendo feitas, qual o resultado que elas estão dando. Então, as empresas que estão aqui hoje, elas estão porque o consumidor quis que ela estivesse, tá? Não é porque simplesmente ela foi visitada e quis comprar um anúncio na revista, quis participar desse evento. Porque o consumidor falou assim, ó, essa empresa aí é a que eu lembro muito mais do que as demais. E aqui no Top of Mind, Flávio Zani, o apresentador oficial dessa noite... Que responsa, hein, cara? Pois é, hoje eu vou estar à frente aqui representando o SBT Interior, apresentando o Top of Mind 2017, que é um momento de mostrar às empresas que têm um papel tão importante aqui na nossa região. São 47 empresas
E hoje eu vou anunciar uma a uma para que elas recebam esse reconhecimento aqui em Birigui. Como que é, se sentindo assim um top of mind? Bom, para nós é uma grande honra, né? A empresa Morena Móveis sente assim muito honrado de estar sendo reconhecido pelo prêmio aí Top of Mind. E 17 anos de sucesso, Morena Móveis, né? Muito trabalho. Nós da Morena Móveis gostamos assim de dar bastante preferência e reconhecer bastante o trabalho dos funcionários, dos nossos clientes. Que sucesso, hein? É um top of mind para a população. É, boa tarde, boa noite. É um grande prazer para o Supermercado Bandeirante estar novamente aqui na Mint. E isso é resultado, é reconhecimento do trabalho, né? Todo o nosso trabalho focado em cima da população de Birigui. É, o Bandeirante faz 55 anos, são três gerações de uma família. É, trabalhando, dedicado e focado em melhor atender o pessoal de Birigui. E o que nos traz uma grande satisfação é esse reconhecimento, saber que a gente está no Top of Mind com mais de 50% de índice, né? E isso nos dá mais força, mais motivação para continuar nosso trabalho. E a premiação Top of Mind, vou bater um papo com o Dimas, do Espaço Dimas Donar, que é um sucesso e também é Top of Mind. O que deve esse sucesso na nossa região? Mário, são quase 18 anos na área de beleza, 18 anos de muita luta, né? Trabalhando no setor de beleza, num trabalho cuidado para o próximo, não é para o homem ou para a mulher, é para a pessoa, é para a imagem dela. Fazer um complemento da alma. Eu acho que é uma linha diferente e as pessoas conseguiram entender isso. Fazer parte do Top of Mind, para mim, está sendo, pelo terceiro ano, uma expectativa além do que eu esperava. Tudo bem, Pedro? Vamos falar um pouquinho dessa festa, desse Top of Mind, dessa parceria do SBT. É muito importante estar prestigiando um evento como esse, porque as empresas estão de parabéns, mais do que serem lembradas, elas devem ser homenageadas, porque um país como o nosso hoje é questão de honra, tá, sobreviver, quanto mais está na mente dos corações dos consumidores, né? Então o SBT é um prazer muito grande estar, além de estar presente, estar apoiando o evento. O SBT tem essa característica, através do Barreto, que veio para cá, de estar, através da comunicação, desenvolvendo todas as coisas boas da nossa região. E essa é uma atitude, esse evento é uma questão, uma situação boa. Então, mais do que nunca, é importante o SBT estar presente. Bom, Mira Filizola, é isso, Top of Mind. Uma entrega de prêmios incríveis para os melhores da nossa região, da nossa área de cobertura. E o SBT aqui, presente, sendo premiado e estando no coração da nossa população. Muito obrigado mais uma vez pelo convite. Eu fui o seu repórter especial mais uma semana e espero mais uma vez ter cumprido com garbo e elegância, porque é assim como estou hoje. E a gente se fala numa próxima. A gente se fala. Tchau! Beijo, Mário. Muito obrigada. Cumpriu muito bem o seu papel. Um beijo para você. Parabéns para nós, né? Parabéns para o SBT Interior e também para todas as empresas aí que foram premiadas, ok? E agora a gente começa com o nosso assunto aqui no SBT e você sobre as bonecas e os bonecos. E eu, olha, relembrei a minha infância fazendo o programa de hoje. Já estou com a minha convidada, que é a Priscila Suzuki, pedagoga, e vai conversar com a gente sobre a importância de brincar de boneca. Tudo bom, Priscila? Seja bem-vinda. Tudo bem. Gostoso. Obrigada. Demais, né? Brincar de boneca. Muito bom. É, sou suspeita, particularidade, gosto muito. Uhum. E será que as crianças ainda... Você tem filha, não tem? Tenho duas filhas. E elas brincam de boneca, Priscila? Muito, muito. A brincadeira não desapareceu, então, graças a Deus. Jamais, nem deve, né? Uhum. Porque a brincadeira faz com que a criança desenvolva cada vez mais seus vínculos afetivos, sociais e mais, despertando aí a aprendizagem, né? Uhum. A gente acha que às vezes só brincar
é fundamental porque diverte. Não. Uhum. Tem vários aí, vários meios que a criança se desenvolva, né? Tem a parte também afetiva, emocional. A criança, muitas vezes, ela desenvolve brincando, ela consegue expressar ali os seus sentimentos, uhum. angústias, né? Principalmente na idade de 2 e 3 anos, a criança não consegue totalmente expressar por meio da linguagem. Então, brincando, você consegue sentir se a criança está triste, se ela está feliz, né? A forma que a gente trabalha bastante com os alunos nessa idade. Ela expressa seus sentimentos. Ali os sentimentos. E eu falei, filha, mas não tem essa de brincadeira de menina, brincadeira de menino não, viu? Todo mundo brinca, criançada. Criança é criança. Ela brinca com o que ela quiser, com uma boneca, com um carrinho, com uma bolinha de gude, com o que ela tiver vontade de brincar, né? A gente separou bonecos lindos aqui no estúdio e também bonecas lindas nos vídeos pra gente mostrar pra você. Agora, você acha que com toda essa modernização, com os computadores, com os celulares, com os videogames, a brincadeira de boneca, ela também se modernizou ou ela diminuiu o contato físico com a boneca? Porque eu lembro na minha época, eu passava um dia todo brincando com a boneca e eu não via mais nada na minha frente, eu ficava ali cuidando da boneca, dando papinha, trocando, brincando de casinha, né, com a boneca. Isso ainda continua? Olha, eu acredito diminuiu bastante, né, o brincar com bonecas, o brincar em grupo. Mas nós precisamos estimular, fazer com que eles voltem aos poucos, estarem nesse contato aí afetivo com a boneca, né? Com o personagem. Uhum. Eu falo boneca, mas não quer dizer só boneca. Uhum. Seria aí os super-heróis, as brincadeiras que eles gostam até de ter os bichinhos em mãos, sim, né? Sim, sim. Contato físico ali com o brinquedo. Mas infelizmente, assim, eu vejo infelizmente, uhum. felizmente, mas a parte digital tá bem... bem viva, né? No meio dos nossos não filhos. Não tem como negar, né? Não. Na escola, a gente tenta priorizar um pouco, tirando, a gente consegue. Mas eu percebo que os finais de semana, a gente vai aos restaurantes, você vê sempre uma criança com tablet. Antes era a bonequinha embaixo do braço, né? Era a boneca embaixo do braço, isso. E, gente, olha, tem uma moda que tá bombando, falando aí em internet, né? Eles misturaram as duas coisas, a boneca com a internet. Tem um lado bom, e tem também o lado negativo, mas a criatividade da criançada, né, não para. Então, tá bombando no YouTube, que são vídeos que tem muitas, muitas, muitas visualizações. É a boneca chamada Baby Alive. Ela come, ela faz cocô, ela fala e ela tá deixando a garotada enlouquecida. Mas o curioso dessa boneca é que não é só a boneca, né? Porque a boneca não. É uma boneca praticamente comum, uma boneca aí legal. Mas o engraçado é que as crianças, elas estão querendo essas bonecas, porque daí elas fazem a brincadeira dentro de casa e elas se gravam brincando para mostrar sozinhas. Para mostrar para outras crianças como é que elas brincam. E aí uma criança fica vendo a outra criança através do YouTube brincando. E esses vídeos têm muitas, muitas, muitas visualizações. E a gente separou um deles para mostrar para você. Veja só. Oi, gente, tudo bem? Então, hoje eu vim aqui fazer para vocês, como prometido no vídeo que eu fiz, primeiro vídeo da Bia, cuidando da Bia, né? Então, vamos lá. Bia... Bia, acorda? Vem cá. Mas que sono! Gente, a Bia ainda não fala porque ela só tem 2 meses, então eu não falo nada. Pega os bracinhos, pega as perninhas, vamos sentar. Eu vou deixar ela sentada bem sentadinha mesmo, tá? Calma um pouquinho, um pouquinho. Pronto, né? Agora vamos pra papinha. Vou pegar de pouquinho, porque às vezes ela não gosta, tá? Eu não sei se ela gosta. Quer? Quer a Bia? Gostou? Você gostou? Gostou? E aí, agora, vocês querem comer o quê? Pode falar! Vocês estão sim em casa, mas a gente tá em casa, mas podem se sentir em casa. Tá, então vamos lá. Mamãe, mamãe, oi filha. Eu quero Nescau, não quero café, eu quero Nescau. Tá muito gostoso, mamãe. Tava delicioso. Que delícia essa banana. Cebolinha. Olha só, gente, a bonequinha comendo, engolindo ali. E você vê que ela tá sozinha ali na mesa, uma gracinha, né? Vê ela brincar, ela montou ali a família, tudo bonitinho. Mas ali ela com certeza tá com a ajuda de alguém, né? Que tá gravando. Com certeza, um adulto, né? Um adulto tá gravando ela brincar, muito bonitinho. E aí imagina, outra criança, olha lá, a gente tá revendo. Outra criança assistindo ela brincar.
é muito doido, né? Porque antes a gente ia na casa da nossa amiguinha, né? Pra ver ela brincar, a gente brincava junto. Agora na internet, uma criança vê a outra brincar. É legal isso, Priscila? Ou não? Ou esse é o mundo que a gente tá? O que você acha? Olha, eu acredito que é importante também, né? Precisamos aí dar um valor um pouco a essa questão aí. Primeiro, a criança que assiste, ela tá vendo outras formas, tá criando uma imaginação diferente. Porque às vezes ela não tem um contato com essa boneca, mas tem com outras, né? Que não desenvolve esse tipo de brincadeira. Uhum. Porém, serve também o lado negativo, que estimula as crianças a quererem consumir bonecas uhum. bem mais... bem mais caras e até sofisticadas, né? E não conseguirem, isso, muitas vezes, com certeza, e cria uma frustração. E aí cria uma frustração na criança, com certeza. E será que ele também cria-se de brincar sozinha? Só brincar sozinha? Porque eu lembro que eu ficava desesperada, chorava, e a minha maior frustração era que quando a mãe da minha amiga não deixava ela vir na minha casa brincar comigo. Falava, como é que eu vou brincar sozinha? A frustração diminuiu bastante. É. Eu acho que por eles, hoje as famílias já não têm tanto irmãos, uhum. né? E a praticidade dos pais estarem levando um à casa do outro diminuiu. Porém, acredito que não causa nenhum tipo de transtorno, não. Uhum. Pelo contrário, a criança ela faz os dois personagens. Pode brincar ela, sozinha, ela então. Pode brincar sozinha, com certeza. Mas ainda priorizando que o grupo sempre desenvolve muito mais a parte social. Uhum. Eu já ouvi dizer também, Priscila, que aquela coisa de cuidar de boneca, tanto a menina quanto o menino, ele já está se desenvolvendo para quando ele for mãe, quando for pai e tal. Isso realmente existe? Ou você acha que não? Ali é só uma brincadeira muito lúdica mesmo. A gente sempre vê como a brincadeira em si, como um ser, né? A criança está mostrando ali o que ela está sendo naquele momento. Então, há um pouco, eu vejo a forma de eles verem os pais tratando eles e a forma que eles tratam os bonecos, sei. Né? Então, a gente presencia, às vezes, a menina e o menino brincando de boneca e não é mais visto como aquela questão do preconceito. Uhum. Boneca só para meninas. Uhum. Meninos não podem brincar de boneca, é bola. Uhum. Então, tirou um pouco isso aí, eu achei muito importante. Uhum. Porque o menino, muitas vezes, ele também consegue, através de um boneco, ter mais segurança. Sim. Tanto em carregá-lo, né? Em trazer essa questão da afetividade maior. Uhum. Muito bom. É a forma que eu imagino que desenvolve, a gente tem provas, né? Porque como a gente trabalha com esse meio das crianças, a gente percebe que eles desenvolvem bem mais, até os meninos. Olha aí, então vamos brincar que é bom demais. Vamos, né? Brincar, com certeza. No outro bloco a gente vai conhecer, gente, uma coleção com mais de 200 bonecas. Coleção de gente grande, coisa mais linda do mundo. E ó, eu tenho uma promoção boa pra falar pra você da Alianze. Olha que legal, a Alianze vai te dar um lindo aparador de aliança. Lindo, lindo, lindo. Pra você participar é super fácil. É só você seguir a Alianze lá no Instagram, @AlianzeJó. Curtir a foto oficial no Insta, vai lá, @AlianzeJoias e marcar 3 amigos. O resultado sai daqui a pouquinho, ó, dia 4 de agosto aqui no programa, tá? Pra participar, faz direitinho, vai lá no Insta, curte direitinho a foto e marca 3 amigos, que depois eu falo quem vai ser o ganhador dia 4 de agosto, ok? Vamos para um rápido intervalo e na volta você vai conhecer a coleção junto comigo. Já pensou, você que é apaixonado por boneca, ter mais de 200 na sua casa? Eu vi várias lá da minha infância. Eu tenho certeza que você também vai ver. Não sai daí. Meio-dia 34, estamos ao vivaço, direto de São José do Rio Preto. Muito obrigada pela sua companhia. E hoje a gente está falando sobre bonecas e bonecos aqui no SBT e você. E já imaginou você ter na sua casa uma coleção com mais de 200 bonecas? Gente, é muita boneca. A gente vai te mostrar essa coleção. E olha, tem boneca recente, tem boneca antiga. Até eu encontrei lá uma boneca que eu tive quando era criança. E eu tenho certeza que você vai se identificar com alguma. Vamos conhecer agora. O nosso destino para encontrar uma pessoa apaixonada por bonecas é Bálsamo. Sim, aqui tem uma senhora chamada Wanda, que é conhecida por todos, que ela ama bonecas. Só para vocês terem uma ideia, ela tem mais de 200 em casa e nós vamos conversar com ela agora. Oi, dona Wanda! Tudo bem, dona Wanda?
Vamos invadir a casa da senhora e conhecer a coleção de bonecas. Tudo bem? Tudo jóia. Vamos entrar? Pode entrar, entra. Quero conhecer as bonecas. Tem umas par dela. Tem bastante? Tem umas 200. Vamos lá, então. Claro que na casa da Dona Wanda, um quarto é reservado somente para as bonecas. E sim, são muitas, de diversos estilos e tamanhos. E um detalhe importante, todas têm nome. Elas vieram de diversos lugares, algumas compradas, outras foram presentes de amigos ou familiares. Já algumas seriam jogadas no lixo e a Dona Wanda resgatou e fez questão de restaurar e cuidar muito bem. Bom, e nós estamos aqui no lugar encantado da Dona Wanda. É um lugar encantado, quarto encantado, né, Dona Wanda? Esse é, o quarto encantado. Dona Wanda, aqui ficam todos os xodozinhos da senhora. Fica, aqui fica todos os meus bonecos, meu sonho fica aqui. O sonho? Meu sonho. Por que o sonho? Conta pra gente. Porque o sonho de criança, né? Quando criança eu gostaria de ter boneca, mas infelizmente não pude ter uma boneca, então hoje eu tenho tudo isso. E são várias? Várias, bastante, muito mais do que eu pensava. Nossa, eu falei ali fora que são mais de 200 e é mais ou menos isso? Tem mais de 200, até quando eu consegui contar tinha 190. E depois eu ganhei muito mais ainda, não passou de 200. E em meio a tantas bonecas, existe a Benedita, que não é a mais bela de todas e nenhuma das mais caras. Mas para a Dona Wanda, é uma das mais preciosas. É, a que eu tive mais especial é a Benedita, aquela ali que é a primeira boneca que eu tive. Por que a Benedita é tão especial assim? É porque foi a primeira boneca que eu tive. A minha irmã fez para mim e meu irmão tirou do pelego o cabelinho dela, coloquei do cabelinho dela, então pra mim ela é especial, porque é a boneca que eu hoje, que eu sei fazer hoje é brincando com ela. E conta pra mim, a senhora tem netos, tem bisnetos, e quando eles chegam aqui, as netinhas, elas entram aqui, as bisnetas, a senhora deixa brincar? Não, com as mãozinhas pra trás. Aí chega, mãozinha pra trás, elas vêm, as netas só são casadas, sabe? Então eu tenho a bisneta, com 8 anos, ela vem aqui, ela, de vez em quando ela vem aqui em casa. E ela gosta de ver as bonecas. Então ela chega com a mãozinha para trás, vê as bonecas. As crianças da rua, todo mundo vem aqui, que vai cheio de criança. Somente a filha, que já é grande, tem autorização para mexer na coleção de bonecas. Afinal, ela é... herdeira? Sou herdeira das bonecas. As crianças têm até inveja às vezes de mim, que falam que vai ficar pra mim, ela é pra ela. E quando você chega, é sempre esse cuidado assim, não é porque hoje nós viemos não, é sempre assim, Rosmarie? Não, não, é todo dia. Todo dia ela tá mexendo nas bonecas, quando tá chovendo tá fazendo roupa, é normal. É muito cuidado. É muito carinho com essas bonecas. No carro? No carro diz que tem um lugarzinho especial, como que é? Já tem a cadeirinha, travesseirinho do Joaquim Barbosa. Quando sai pra passear? Sai passear, aí já não tira do carro, já fica lá. Fica no carro? Tirou agora porque você tá aqui, mas fica tudo no carro. O senhor gosta também, né? É, ela gosta, pode deixar ela fazer o que ela gosta. Faço questão, ela gosta. É 50 anos gostando de boneca? 50 anos, 51 anos já junto, toda a vida com essas bonecas junto. Viu só como a paixão por bonecas também é coisa de adulto? Que coisa linda, o Joaquim Barbosa vai atrás do carro, lindo, lindo. Dona Wanda, obrigada, um beijo, um beijo, um beijo. Muito legal, né? Você viu mais de 200 bonecas, que graças gracinha. Aí encantam. Imagina as netinhas, né, entrando no quarto com a mãozinha pra trás, só olhando, né, as bonecas da avó. Um beijo pra Gabriela de Parapuã. Eu gostava muito de brincar de boneca. Manda um beijo pra mim, Mira. Mando. Boa tarde, aqui é o Henrique de Araçatuba. Manda um beijo pra minha esposa Camila e pros meus filhos Isaac, Davi, Pedro, Henrique e Dulce Maria. Adoramos você. Um beijo pra família inteira, então. Mira, minha prima Ana Laura, de 8 anos, adora ver vídeo de boneca. Ela até se grava brincando de boneca, de Araçatuba. Ana Laura, um beijinho pra vocês também, viu só? A criançada se grava mesmo, né? Quero mostrar uma foto aqui, olha, da reciclagem de bonecas em Tupi Paulista. Essas bonecas aqui, elas são doadas pras crianças da cidade. Vou mostrar aqui a foto.
Olha só que legal, parabéns para quem faz essa reciclagem aqui. Acabou de chegar pelo WhatsApp as bonequinhas aqui. Muito bem, muito bem. Isso aí, vamos reciclar e dar as bonequinhas, né? E um beijo para quem tá no nosso Facebook, Elisângela, Daniela, Jânia, Jocely, o Enorre lá do Japão assistindo nosso programa, e Luiz e a Melissa Alcântara. Um beijo para todos vocês que estão conectadíssimos através do nosso Face, tá bom? Agora me fala uma coisa, quando a mãe vai escolher uma boneca para criança brincar, tem alguma que ela deve prestar mais atenção, Priscila, para ela ter um contato mais... gostoso e poder interagir mais acolhedor? Olha, eu acredito o seguinte, né? Inclusive em bases aí de alguns psicólogos, que é muito importante a escolha da boneca. Muito importante. Por quê? Porque a gente tem que escolher uma boneca de acordo com a idade da criança, né? Tem as bonecas que nós chamamos de bonecas adultas. Uhum. Então, de repente, essas bonecas mais adultas, como Barbie, como as bonecas Monster High, devem ser, assim, compradas de acordo a partir de uns 6, 7 anos de idade, certo. Tá? Por que as bonecas? Por que a escolha? Porque todo o perfil, todo o material que é feito essa boneca, é importante a gente observar o quê? Essas bonecas de pano, elas trazem um pouco mais de aconchego, de acolhimento com a criança. Então, a criança começa a ver na boneca uma amiguinha que ela sabe que ela pode contar e ter esse afeto com ela. Traz o quê? Muita segurança para a criança, muita afetividade, uhum. tanto com os pais como com os amiguinhos. Uhum. Né? Quando uma boneca tem esse material, não que essa boneca de plástico ou de borracha, ela vai trazer, fazer com que a criança sinta uma criança fria. Não. Mas eu ainda prefiro que essas crianças de pano, de malhas, né, que são as bonecas cheias de lã de, uhum. De lã de carneiro, eu acredito que traga uma afetividade maior. Tá? Que gostoso, né? Eu gosto muito, eu acho que as bonecas trazem todo né, uma personalidade para cada criança. Eu também acho. E me conta uma coisa, aquela criança que tem um grude numa boneca e não solta de jeito nenhum, nem para lavar. Como que a mãe pode cuidar dessa situação? É alguma coisa que tem que se preocupar ou também, dependendo da idade, pode deixar acontecer? Sim, eu acho que é comum e tem que ser valorizado isso. Né? A partir do momento que a criança já está mostrando que ela tem vínculo, que ela cria vínculo com as pessoas. Uhum. E o primeiro vínculo que ela vai criar vai ser com a boneca. Uhum. Então, a mãe tem que levar isso numa boa, conversar assim com a criança, olha, você toma banho? Então, a sua boneca também tem que tomar banho, né? Uhum. A gente consegue trabalhar um pouco da parte da higiene também, uhum. tá? Então, é importante, não é nada obsessivo, acredito que seja muito natural. Uhum, então, acredito legal. Que é muito importante esse vínculo, sim. Muito bem. Priscila, adorei te conhecer. Muito obrigada por ter vindo aqui num assunto tão gostoso, viu? É isso, agradeço o convite. Valeu. Fico à disposição. Obrigada. E, gente, no próximo bloco, a gente vai conhecer o Thiago. O Thiago trouxe todos esses bonecos aqui que você tá vendo, ó, que já estão atrás de mim. Até o He-Man tá ali, ó, pra me proteger hoje. Ele tem mais de 6 mil peças. Ele vai contar pra gente como tudo isso começou e ele vai mostrar pecinhas incríveis que eu tenho certeza que você aí de casa também vai matar a saudade, tá bom? Então não sai daí, olha, que colecionador que nem o Thiago é difícil. A gente juntou tudo aqui, ele tá desde sexta-feira separando pra mostrar pra gente hoje, tá? É rapidinho o intervalo, a gente já volta. Já tô de volta e agora eu quero conversar com você que mora em Araçatuba, Presidente Prudente e região. A semana começou e a gente já tá de olho nos prêmios do SP Cap. O primeiro prêmio, R$6 mil. O segundo, um Onix Hatch Joy. O terceiro prêmio, novo HB20. E o quarto prêmio, um Cruze LT Turbo. E ainda tem os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. O sorteio é ao vivo às 9 da manhã aqui no SBT Interior, domingo. O certificado de contribuição, que é esse daqui, custa só R$10 e você ainda ajuda a Fundação Hospital Regional do Câncer, Santa Casa de Presidente Prudente. Então, aproveite. Agora, dentro do nosso assunto bonecas, a gente vai dar um giro pelo mundo, ver o que está acontecendo lá fora. Vamos conhecer um pouco da origem e ainda tem a maior coleção de Barbies do mundo. Agora, aqui no SBT e você. A história das bonecas teve início no Egito Antigo, por volta de 2000 anos antes de Cristo. Muitos arqueólogos encontraram bonecas em escavações egípcias. Algumas eram feitas de madeira, outras de barro, que eram colocadas nos túmulos juntamente com o corpo do faraó. A boneca na Grécia Antiga, mais especificamente em Atenas, tinha quase o mesmo uso atual.
As bonecas atravessaram épocas e civilizações, representando valores humanos, históricos e culturais importantes. E falando em bonecas, a Barbie, boneca da década de 60, é colecionada até hoje. Bettina Dorfman é uma alemã de 55 anos apaixonada pela boneca. Ela é a dona da maior coleção de Barbies do mundo todo, com mais de 15 mil exemplares. Pouquinho, né? Caramba, é muita Barbie, né, Thiago? Tudo bom? Tudo Seja bem-vindo. Prazer. Boa tarde pra você. Muito obrigado pela coleção, por me convidar. Quer dizer que você tem mais de 6 mil bonecos, é isso mesmo? 6 mil peças. Mais ou menos 6 mil peças. Caramba. Para a alegria da minha esposa. É, meu Deus. Como chama sua esposa? Suelen. Suelen, um beijo para você. Como é que você guarda tudo isso aí em casa, hein, Suelen? Depois você precisa vir aqui no programa contar para a gente. Me fala uma coisa, quando é que tudo começou, Thiago? Há mais ou menos uns 20 anos atrás, talvez um pouquinho mais. Eu ganhava os brinquedos, né? E eu e meu irmão. E meu irmão não ligava muito e eu... Você começou a guardar? Comecei a guardar, né? Guardava inclusive na caixa, tem alguns na caixa. Olha ainda, aí! Lacrados. E peguei e comecei a ter um apreço, né, por isso. Até depois eu comecei a perceber que os brinquedos de hoje não têm a mesma qualidade. Não tem, né? Né, do que a gente tinha 20 anos atrás. Até o material mesmo, a gente consegue perceber a diferença. Olha, né? você pega, olha, por exemplo, eles são emborrachados. Gente, é demais, são, né? São emborrachados. Olha só. Esse aqui, você falou pra mim que é um dos teus preferidos, né? Ele é um dos meus preferidos. Apesar de não ser tão antigo... Posso ele, pegar? Claro, por favor. Ele é do filme do Senhor dos Anéis, é um troll. Olha, ele olha, é muito, David, muito, muito precioso, assim. Pesado, gente. Muito legal. Olha só, parece algum amigo seu aí? Hein? Você relaciona com algum amigo seu? Marca ele agora, então. Vai lá na nossa publicação, no Facebook, marque seu amigo. Mexe a boquinha. Mexe a boquinha. Olha lá, aqui. Não deu muito certo. Não? Aonde que ele mexe? Olha lá, mexeu. Ah, meu Deus. Podia ficar pior, ficou, né? Podia. Olha lá. Eu conheço uns caras que tem essa cara aqui, às vezes faz. Bom, enfim. Você vê que os brinquedos, eles estão... Olha, roupa de pano, emborrachados. Então, são coisas, gente, que eram feitas para durar. Exatamente, né? Exatamente. Olha que coisa linda. Várias coleções. Marvel, DC, eu coloquei um mundo tudo junto, que agora os filmes estão, né, explodindo, os filmes de heróis, né, todo dia. E eu quero mostrar também uma que está ali, olha, se vocês puderem enquadrar depois, que você disse que é também uma das mais preferidas, aquela que está no troninho amarelinho ali embaixo. Do Cavaleiro do Zodíaco. Essas são as peças que eu tenho... São as... mais preciosas. São as que eu mais gosto, assim, e... Aquela também você pode considerar rara, é isso? Muito rara, muito... Ela é difícil de encontrar e o preço também, né? Hoje, como ela já foi lançada há um tempo, o preço dela só tende a subir, só. Olha que graça, né, é, gente? Por exemplo, essa veio do Japão. Essa boneca um amigo mandou pra mim do Japão. E aí a tua coleção só vai aumentando, né? Só... Porque um sabe que você gosta, o outro sabe que você gosta. Ah, ele vai vendo fora do Brasil e vai lembrando de você e vai te mandando pra cá. E eu tenho muitos amigos que a gente conversa, né? Por WhatsApp. Então, os amigos mesmo falam, olha, chegou uma peça aqui pra mim. Você pode me mandar? E a gente faz uma troca, um intercâmbio de olha, o meu foco é esse aqui. Vamos trocar? Legal. Vamos. Não, eu tenho comandos em ação, então, nossa, eu tenho mais de 400 bonecos do comando Deus. Em ação. Não caberia, né, pra gente colocar. Não caberia colocar. De jeito nenhum. E você tava vendo o meu bate-papo, né, junto com a Priscila, com a pedagoga, e você tem um filho, né, tem que você um me falou. Quantos anos ele tem? Tem 6 anos, o seis Santiago. Anos. Você senta no chão com ele pra brincar? Eu tenho Playmobil também. É muito legal quando a gente pega o Playmobil pra brincar, eu e ele. A gente fica algum tempo, assim, brincando. Apesar de igual a senhora das bonecas, mão pra trás, mesma é assim? Coisa, também é. Você não deixa ele pegar? Também. Muito não, delas ficam expostas, muito, tá. Muito delas ficam expostas. Então, o que eu faço? Chave. Entendi. Né? Mas você tá colocando na cabecinha dele que isso aqui é uma coleção. Isso aqui é para olhar, isso aqui é para guardar, isso aqui vai ser passado de geração para geração. Isso aqui depois você vai passar para ele, para que ele tenha o mesmo cuidado que você tem. Brinquedo para brincar no chão é outro. Sim, com certeza. É isso, ele tem, que você mantém. Ele mesmo tem a coleção dele que ele cuida, que são alguns bonecos diferentes desse. E ele mesmo fala, papai, posso brincar com esse brinquedo? Ele pede para mim. Fala, olha, aqui perto, né, eu estou olhando, mas ele tem os brinquedos dele, que ele brinca, tudo, e ele tem um cuidado já com os brinquedos dele. E você acha que ele
gosta desse tipo de brinquedo como você gostava quando você era pequeno? Ou a cabeça dele já está nos videogames, a cabeça dele já está para outro lado? Ou não? Você estimula ele a brincar? Isso depende também dos pais? Sim, a gente estimula, depende muito dos pais. Porque se deixar, ele adora videogame. Como toda criança, videogame, celular, vídeos. Uhum. Né? Então, a gente meio que... Vamos sair de casa? Vamos almoçar em algum lugar? Santiago, pega um brinquedo, leva, vamos levar. Uhum. Né? Ah, não quero, papai. Não, mas leva esse daqui. Às vezes eu até forço. Até mesmo esses dias minha esposa ficou grávida. Desculpa, minha esposa ficou brava porque eu estava forçando. Uhum. Mas aí depois ela percebeu, ela falou, não, é verdade, é melhor isso do que... Melhor do que ele levar o celular, no caso, isso. Levar uma outra peça. Isso mesmo. E, gente, eu queria que você aproveitasse, enquanto a gente bate papo, vocês estão olhando aí todos os detalhes, né? Inclusive das séries, de tudo, tudo, tudo. E daí você fica atento, quem quer colecionar, quem está em casa e fala, puxa, gostei, quero fazer isso pro meu filho, quero, como ela falou, né, da escolha da boneca, quero fazer isso pro meu filho, quero começar a colecionar bonecos. Não vai, talvez, encontrar tudo que está aqui, né? Na qualidade. Como você falou, tem peças aqui de 20 anos. Qual é a dica que você dá para começar? Loja de brinquedo mesmo, Thiago? É difícil encontrar. Não vai encontrar. Né? Não vai, e até o preço vai ser, assim, às vezes... Não vai ser de fácil acesso, né? Uhum. A gente acha muito na internet, muito. LX, Mercado Livre. Até próprios grupos de colecionadores que tem no WhatsApp. Uhum. Onde a gente faz o maior intercâmbio. Então, é muito legal isso daí, até pelos valores. É dentro já dos próprios grupos, já. E próprio do dentro, já tem os valores estipulados. Se você for na loja, eu quero comprar esse boneco. Além de você não achar, você vai pagar, às vezes, 3 vezes o valor. Preço. E tem também a questão do luz, que eles falam que é aberto, tem o lacrado e tem também o chinês, que está muito forte, que é bootleg. Tá. Então tem as 3 linhas aí, né? Vamos mostrar da mesinha agora, olha, para você que é apaixonado por filmes. O que é que você trouxe ali? Olha, lá tem o Alien versus Predador. Uau! Exterminador do Futuro, Robocop, Harry Potter. Tem o Rock Balboa, que é um dos bonecos que eu mais gosto ali. Tem Fred Krueger. Vamos ver. Peraí. Agora sim. Vamos lá. Olha, Harry Potter, Robocop, a Lara Croft do Tomb Raider, Predador... E o Dutch, né, que é o... Ele veio pra Terra lutando. O Rock Balboa, o Alien gigante, Exterminador do Futuro. Tem o 300 do filme também. Nossa, quantos. Olha, é um mais lindo que o outro. É que pena que você que está em casa não consegue ver os detalhes como eu estou vendo aqui pertinho, gente. Porque, assim, é muita perfeição, né? Tem o rosto. É muita perfeição. Dos detalhes é muito Exatamente. A feição é muito boa, muito boa. Ok, Thiago, muito obrigada por você ter vindo. Obrigado. Eu adorei conhecer a sua coleção de perto. Vocês viram esses daqui da frente, gente? Não, é demais, né? Eu preciso tirar uma foto com ela depois, com a Mulher Maravilha, ó, representando aqui as meninas. Tem mais menina aqui, né? Deixa eu pôr as meninas pra frente aqui, ó. É mais Mística. Menina, quem é essa? A Mística do X-Men. Vê se ela vai parar de pé. Por favor, para. Parou? Por favor, pelo amor de Deus, para. Essa é. Ok. A Fênix. Aqui a Fênix. Também do X-Men. Aqui, vamos ver. Para aqui de pé, por favor. Se eu derrubar uma, gente, eu vou derrubar a bancada inteira. Ela não vai parar? Não vai. Não vai. Então ela fica aqui comigo. Tá. Quem mais? Só acabou as meninas? Acabaram. As meninas estão pra lá agora. Tem a Arwen, do Senhor dos Anéis. Ah, ela tá aqui em cima do cavalo. Também a menina. Muito bem. Thiago, valeu. Obrigada. Parabéns por você trazer tudo isso. Desde sexta ele tá separando as pecinhas pra trazer pra gente, viu? Com o maior cuidado, carinho e amor. Agradeço você. Show de bola. Valeu, viu? Muito obrigada. Obrigado. Você aí de casa, começa a semana muito bem, brincando à vontade, porque a coisa mais gostosa na vida é quando a gente não deixa morrer a criança que vive dentro da gente. Essa criança aí, ó, quando ela fala, a gente tem que deixar ela falar, viu? Então, aproveite bastante, tá bom? Curta a sua tarde. A semana tá cheia de coisa gostosa. Eu espero você aqui amanhã, a partir do 12:15. Você não vai me abandonar de jeito nenhum, porque a gente tá aqui trabalhando todo dia pra fazer um programa melhor do que o outro pra você. Muito obrigada pelos recadinhos que você deixa nas minhas redes sociais. Aproveita, vai lá no meu Instagram e siga, @mirafilizola, tá bom? Ó, um beijo grande pra você, fica com Deus, tchau, tchau. Você.